Eu, se votar, você vai ver. Nós vamos fazer um, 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 muita coisa nesse país. Muita coisa que eu sei que pode fazer e que eu não fiz porque eu não sabia. Sobretudo na questão cultural. É, não tem mais Ministério da Cultura, né? É, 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 é engraçado, Igão, porque eles acabaram com tudo. Veja, eles diminuíram o dinheiro para as universidades, o, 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 o Enem, que já teve 16 milhões de pessoas inscritas, esse ano foi só 3 milhões. Tem um milhão de meninos e meninas de, devendo por FIES, que não pode pagar. Anistia essas crianças, anistia. Qual é o prejuízo para o país? Tem tantos empresários que dão calote, o que custa anistiar os, os meninos? Sabe? Uh, acabaram com Ciência Sem Fronteira, que tinha 100 mil, 100 mil brasileiros estudando lá fora, fazendo bolsa, eles acabaram com o investimento em ciência e tecnologia. O Brasil já era para estar produzindo vacina, o Brasil tem competência para isso. Então, eu acho que, que a gente vai, vai, vai ter que fazer muita coisa nesse país, mas muita coisa, muita coisa que a gente pode fazer. Pode fazer. E sobretudo, você pode ter certeza. Sabe, que é a minha obsessão, sabe? Nenhuma criança pode ir para a cama ou deve levantar de manhã sem ter um café da manhã. Essa criancinha tem que dormir com a barriga cheia. Sabe, é dura a fome, cara. Você nunca sentiu uma lombriga maior comendo uma lombriga menor dentro de você. A fome não é uma dor que você sente, Eu não expressa dor, mas você sente dentro de você e não é possível não tem sentido a gente voltou ao país da a... voltamos ao país da fome, o país da miséria o país da falta de vergonha eu, eu dizia sempre o seguinte a seca é um fenômeno da natureza a morte por conta da seca é irresponsabilidade de governo é possível me mitico pode ter certeza como não sei se você tem fé, se você é um homem muito, que em crê muito. Sabe? eu tenho muita fé eu posso dizer, é possível é possível. É para a gente resolver o problema do Brasil e só vai resolver se a gente colocar o pobre no lugar. O pobre tem que participar, tem que ter a fatia do pobre. Você vai fazer o um orçamento. Você sabe como é que faz o orçamento? Como é que o faz? Mitico? Não. O orçamento é o seguinte, você junta o teu pessoal lá da, da economia, eles fazem uma avaliação de tudo que pode arrecadar, é uma estimativa. Nós podemos arrecadar tanto, tanto com base na arrecadação do ano anterior, nós vamos arrecadar tantos bilhões. Daqueles tantos bilhões, você tem os compromissos e você vai fazer o um orçamento. O que, é que vai para os militares, o que, é que vai para a diplomacia, o que, é que vai para o planejamento, o que, é que vai para a saúde, o que vai para a educação. E não sobra um item para os pobres. Ah, não sobra um item, filho nós vamos, até aqui é para os pobres. Esse aqui é para fazer casa para os pobres. Como é que não pode fazer casa se eu tive coragem de fazer o Minha Casa, a Minha Vida e fazer 4 milhões de casas? E pode fazer mais. Então, é o seguinte, você só cuida do pobre se você governar com o coração. Se você tiver sentimento, se você tiver fraternidade, se você tiver solidariedade.